E uma família de Taciba, na região de Presidente Prudente, aguarda uma decisão judicial que pode salvar a vida de um menino de 13 anos. O garoto que tem necessidades especiais precisa de um aparelho para auxiliar na respiração. Mas devido ao alto custo, o valor, né, o alto custo desse valor do aparelho, eles não estão conseguindo adquiri-lo. O quarto de Alexander mais parece um leito de hospital. Ao lado da maca, o cilindro de oxigênio é fundamental para manter o garoto de 13 anos vivo. Mas, segundo a família, ele não pode vir para casa porque necessita de outro aparelho que auxilia a respiração. E a mãe, que depende de benefício do governo e da renda do marido para pagar o aluguel da casa e contas, não tem condições de comprar. Ele poder ter alto fim embora tem que vir com o aparelho. De lá, já. É um valor muito alto. 50 mil. Mas... Alexander nasceu com complicações no parto e ficou com sequelas que, segundo o irmão, o Derek, impossibilitam a fala e até os movimentos. Por isso ele precisa de cuidados constantes. Depois de várias complicações de saúde, o caçula acabou perdendo um pulmão. Ele perdeu um pulmão e o outro está totalmente danificado. Tem 70%. E sem o um aparelho ele não consegue manter vivo por conta da respiração. Alertados pelos médicos de que Alexander precisa voltar para casa, a família buscou ajuda no município para comprar o aparelho. Mas já se passaram 90 dias que o menino está internado no Hospital Regional em Presidente Prudente e nada foi resolvido. Como a prefeitura deu uma resposta é, não formal, apenas verbalmente. É, resolvemos acionar o Conselho Tutelar, por se tratar de uma criança de 13 anos. E o Conselho Tutelar entrou em contato com o Ministério Público. Até o momento não tivemos também resposta. E estamos tentando entrar mais uma vez com um pedido de urgência ao Ministério Público. É, e a gente continua falando desse assunto agora ao vivo com o repórter Rubens Nacato, que está em frente ao Hospital Regional, onde o adolescente está internado. Boa tarde, Nacato. O que diz então a Prefeitura? Com relação a esse assunto? Boa tarde, Andréia. Boa tarde a todos. Olha só, a prefeitura informou por meio de nota que a Secretaria Municipal de Saúde, em Taciba, auxilia com os custeios de medicamentos, fraldas e alimentação. Que chegam aí a 10 mil reais por mês, viu? Por se tratar aí de um alto custo, o executivo informou também que acionou o Estado através de um pedido judicial para que forneça o aparelho à família e assim possibilitar que o Alexander volte para casa. A família também procurou em Itaciba o conselho tutelar que orientou que fossem até o Ministério Público buscar outros meios para tentar dos órgãos públicos de saúde uma saída. Para esse problema, viu? Nossa produção fez contato com a Secretaria de Saúde no Estado, que informou ainda não ter sido notificada desse pedido judicial. Alexander continua internado aqui no Hospital Regional, já está de alta, segundo a família, há 60 dias, mas não pode voltar para casa pela falta do aparelho. De acordo com o hospital mesmo, ele permanece ainda sob os cuidados da equipe médica. Agora, uma informação de última hora: a produção acabou de me passar aqui um telespectador de Birigui. Entrou em contato com a gente, falou que tem um aparelho né, parecido com esse que o pai dele utilizava e que, se for compatível, ele vai doar o aparelho à família. Uma boa notícia, a gente torce para que essa situação se resolva e para o garoto, né, o Alexander, possa voltar para casa. Andrea. Com certeza, Nakato. Que notícia maravilhosa, né? Tomara mesmo seja compatível. Obrigada pelas informações.